Invictus fazem um clássico de 8 gols. Logo no começo, Dodô leva a melhor em cima de Roque Júnior e faz 1 a 0 São Paulo. Escanteio para o Palmeiras. Arce cobra, Evair cabeceia para empatar. 1 a 1. Serginho bate a falta e coloca o São Paulo mais uma vez na frente. 2 a 1. Na cobrança de falta ensaiada, Arce levanta na área, Galeno de cabeça encobre o goleiro Rogério, 2 a 2. No fim do primeiro tempo, Serginho faz grande jogada, cruza para Dodô chutar de primeira. São Paulo 3, Palmeiras 2. No segundo tempo, Arce bate mais um escanteio para o Palmeiras e Galeno faz o segundo dele, tudo igual, 3 a 3. Outra vez Arce, ele bate a falta e Evair vira para o Palmeiras, 4 a 3. Nos últimos minutos, Jackson derruba Carlos Miguel dentro da área e é pênalti. O goleiro Rogério bate e empata o clássico. Final, São Paulo 4, Palmeiras 4, as duas equipes.